Jokowi. Nah, parah ya, Pak. O cara pegou uma bola dessa, Lá!
quanto é que tá o jogo? Se perder esse banho. Tá quanto? 4-3. Não, tá 4-3 aí. 4-5. Bora, Vonge! Vai, caralho! E é de boa, 4-5. Entendeu?
Quem está de ele, né? Já estão descendo. Quem está, irmão? Está com 4. Ok. Mas é melhor que o Eric, tchau. Tá? Eu custo quando o Eric já ganhar a feira nacional. O Gustavo, presta atenção no placar para passar. Entendeu? É o que mais jogar assim. É o que mais jogar assim. 3-2. Saiu. Os caras estão melhor, né, velho? Os caras estão mais voltados. Vamos!
jogo, caralho. Yeah.